Trancado no quarto, mais de semana. Nada me abala, nada me espanta. Acho que é foda, eu tô mal. Já pensei várias besteiras sem valer a pena. Minha força é maior do que o mal dessa terra. Pensamento negativo, nada me interessa. Renascer a minha fé, preciso sair dessa. De olhos fechados eu falo com Deus. Cuida desse filho seu.